Bem-vindo ao programa Panificação Brasileira em Revista. Esse programa traz mensalmente comentários e informações sobre a revista Panificação Brasileira. A cada edição trazemos entrevistas, comentários e vários fornecedores que estão presentes na edição com seus produtos e serviços. Isso é muito importante para o seu negócio. A revista Panificação Brasileira, já há 10 anos atuando no mercado, ela tem para você o conteúdo, a relevância e a abrangência de que uma revista precisa para ter qualidade. É assim que nós temos trabalhado durante todo esse tempo. Para que você, olhando esses três pilares, conteúdo, relevância e abrangência, entenda e receba gratuitamente através do Ixu, esse endereço que aparece aqui embaixo para você, onde você pode acessar, ler a revista, ver os fornecedores. Ali você tem tudo aquilo que precisa para o seu negócio. Além disso, ainda temos no Facebook e no Instagram inputs e informações que podem contribuir para o seu negócio. É assim que fazemos a melhor revista do setor de panificação do Brasil. Para você, com muito carinho de toda a nossa equipe. Muito obrigado. Olá, é um prazer mais uma vez estar com você para analisarmos, olharmos a edição recente da revista Panificação Brasileira, dentro do programa Panificação Brasileira em Revista. Mensalmente, trazemos sempre as novidades que estão postas na revista e que você pode acessá-la através do endereço que aparece abaixo. Lá você vai ver todo o conteúdo da revista gratuitamente. Mas vamos lá, o que essa edição traz de especial? Vários temas importantes, por exemplo, fature essa ideia, venda mais panetone, volume como fator chave para panificação, você 180 graus. Outro tema importante também, prepare sua padaria para as festividades. Mais ainda, cobertura do 7º prêmio Melhores Confeitarias do Brasil e do prêmio Melhores Profissionais. E ainda o destaque do Fred Alecrim, a pesquisa Data Foods, um artigo sobre inovabilidade e uma receita especial para você. Mas vamos lá comentar um pouco as principais manchetes dessa edição. Muito bem, fature essa ideia, venda mais panetones. Nós já estamos no 10º ano da campanha Fature Essa Ideia, sempre incentivando os panificadores a terem seu produto próprio, a terem sua marca de panetone próprio. A oportunidade é única durante o ano, é um produto sazonal, mas de alta rentabilidade e que pode ser muito bem aproveitado. Por isso que a gente traz anualmente sugestões, indicações de como aproveitar, de como diz bem o texto, né, faturar essa ideia, com o objetivo, claro, vender mais panetones. E hoje, a variedade de panetones que é possível colocar no portfólio, muitas vezes partindo da mesma massa, fazendo variações com essa mesma massa, é fantástica. Então, use a criatividade, veja lá esse artigo, quais são as dicas que nós apresentamos para você. Com um produto da Le Saffre. A Le Saffre faz um destaque muito importante, a gente está falando de pães, de panetone, produtos que requerem volume na sua apresentação, né? Volume equilibrado, um volume com qualidade. Temos ainda nessa edição outra chamada muito importante, que é prepare sua padaria para as festividades. Já estamos aí muito próximo do final do ano, mas ainda dá tempo de fazer aquele acabamento, aquela finalização, né? E nesse artigo que nós escrevemos, a gente fala muito claramente para você entender o objetivo do evento, para você focar qual é o público-alvo dessa festividade, né? As diferenças desse público. Então é muito interessante. Temos também a cobertura de mais um prêmio, o 7º prêmio Melhores Confeitarias do Brasil. Então nós continuamos muito empenhados nessas premiações. Nós temos ainda o prêmio dos melhores profissionais, então nós premiamos também, está nessa edição, os melhores padeiros, melhores confeiteiros e melhores sorveteiros do Brasil.
E o evento foi tão concorrido em 2018 que nós já abrimos as inscrições para os padeiros 2019. Nessa edição começamos com muita satisfação uma coluna do Fred Alecrim. Fred Alecrim é um grande palestrante a nível nacional. Temos ainda uma pesquisa do Data Foods, que é nossa área de pesquisa, com decisores de compra nas padarias. Nós estamos analisando nessa pesquisa qual a percepção deles sobre comunicação, que é um tema super atualizado, é inovabilidade. Pois é, essa palavra, ela, na verdade, é uma criação, né? Ela não existe no nosso dicionário. Inovabilidade é algo que congrega inovação e sustentabilidade. E ainda temos, como a gente tem feito nas revistas mais recentes, uma receita, um destaque, e dessa vez ela vem pelo Fabrício Lima, que é consultor técnico da Irix. Convidamos você mais uma vez para estar acessando o nosso revisteiro, que aparece abaixo, acompanhando o nosso trabalho no Facebook, no Instagram, e mais ainda, visite a TV Panificação Brasileira. Todos os dias temos novidades para você, temas diferentes que não estão sendo abordados por ninguém, e nós trazemos esse diferencial lá na TV Panificação Brasileira. Inclusive, pedimos que quando você acessar a TV Panificação Brasileira, dê seu like, faça sua inscrição. Queremos estar sempre junto de você, trazendo o melhor em comunicação. Muito obrigado e até a próxima.